Governo anuncia novo ministro da Justiça. O subprocurador-geral da República, Eugênio Aragão, vai assumir a pasta. A partir do mês que vem, bens ou recursos não declarados mantidos no exterior já podem ser trazidos para o Brasil de forma legal. Expectativa de arrecadação é de 21 bilhões de reais. Veja também, ainda dá tempo de contribuir para a construção de um currículo comum para a educação básica do país. As sugestões podem ser enviadas até amanhã. E mais, profissionais de saúde da atenção básica são capacitados para o atendimento de pacientes com Zika vírus e febre chikungunya. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Mulheres no mercado de trabalho. Pesquisa mostra que cada vez mais elas escolhem setores que eram considerados exclusivos dos homens. Em Roraima, 4 unidades de conservação estão ameaçadas pelo fogo. A situação é mais crítica no Parque Nacional do Viruá. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Ainda dá tempo de contribuir para a construção do currículo comum para a educação básica brasileira. A consulta pública termina amanhã e o documento final vai valer para alunos de 190 mil escolas em todo o país. Quem conta os detalhes é a repórter Ana Gabriela Salles. Já pensou se o estudante aprendesse desde cedo para que servem, para onde vão os impostos pagos pelo cidadão? A educadora Berenice Farias fez um amplo estudo e descobriu que esse assunto ainda não faz parte do currículo escolar. Mas ela, que tem 2 filhos na escola e trabalha na área de educação fiscal, vê muitas vantagens em introduzir esse tema no dia a dia do aluno. Desde sempre a gente precisa reconhecer que o Estado tem obrigações, mas ele também tem deveres, né? E que o cidadão precisa ter consciência disso. Ele precisa reconhecer isso que é de todos, que é coletivo, como seu. A partir deste momento que as nossas crianças tenham consciência disso, que a escola não pode ser depredada, a partir deste momento a gente consegue trabalhar a educação fiscal. A proposta da professora Berenice foi enviada como sugestão para a Base Nacional Comum Curricular, que vai orientar o conteúdo que deve ser ensinado em todas as escolas. Escolas de educação básica do país, públicas ou particulares. Até o momento, já foram registrados mais de 11 milhões de contribuições de toda a sociedade para a construção desse documento. É esse debate que faz com que a educação adquira esse papel relevante na agenda pública brasileira, né? Ser um tema considerado por todos o mais relevante, né, no contexto atual. O prazo para envio de propostas termina nesta terça-feira, dia 15 de março. Todo o conteúdo vai ser analisado por um grupo de trabalho e precisa ser aprovado pelo Conselho Nacional de Educação para passar a valer. O secretário explica que a Base Nacional Comum vai funcionar como uma referência para 60% do conteúdo obrigatório desde a creche até o ensino médio. Os outros 40% são a parte diversificada, que fica a critério de cada educador. As escolas vão ter um prazo para se adaptar às mudanças. E o secretário acredita que o principal impacto será no ensino médio. A ideia é padronizar os conhecimentos para o Enem. Uma das principais mudanças que nós vamos assistir é a configuração do ensino médio. Há muitas sugestões importantes para que o ensino médio adquira um perfil mais ajustado à juventude da nossa época, às necessidades da nossa sociedade. A base curricular, ele é um documento de grande envergadura e ela só vai ser efetivamente um espelho da nossa realidade educacional a partir do momento que os educadores, que os pais, que os estudantes façam as suas inserções. E para acessar a primeira versão da Base Nacional Comum Curricular, é só acessar o portal basenacionalcomum.mec.gov.br e enviar a sugestão. E estudantes de até 15 anos podem participar do Concurso Internacional de Redação de Cartas. Esta é a 45ª edição do concurso, que este ano tem como tema Escreva uma carta a você mesmo aos 45 anos. As escolas públicas e particulares vão escolher até 2 redações para representar a instituição. Vão ser 2 fases, a estadual, com prêmio de R$ 1.000, e a nacional, que vai premiar o vencedor com R$ 5.000 e um troféu. O estudante que ganhar
para a etapa nacional vai representar o Brasil na fase internacional. O prazo para as inscrições vai até 17 de março e o regulamento está disponível no site dos Correios. Para capacitar profissionais de saúde sobre o combate ao Aedes aegypti e sobre os problemas que o mosquito pode causar, o Ministério da Saúde está oferecendo cursos gratuitos à distância pela internet. Amanda é enfermeira e para aprender mais sobre dengue, febre chikungunya e vírus Zika, doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti, está fazendo dois cursos oferecidos pelo Ministério da Saúde. Um é sobre o manejo clínico da febre chikungunya e o outro sobre a abordagem clínica do vírus Zika na atenção básica. O objetivo principal é que eu me capacite mais e tenha mais informações, né, de fontes confiáveis, que a gente sabe que tem a Fiocruz, o próprio Ministério da Saúde tem levantado os dados mais reais e fidedignos referente a situações científicas, né, que são comprobatórias. Então, para nós, isso é muito válido. O Ministério da Saúde está oferecendo cursos para profissionais da área de saúde sobre o combate ao Aedes aegypti e os problemas que o mosquito pode causar. A ideia é treinar o máximo possível de pessoas para fazer o manejo correto das doenças transmitidas pelo mosquito. O conteúdo desses cursos são dirigidos a essas fases, né? Como o profissional ele pode prevenir a doença, que orientações dá à população, desde o combate do vetor até a proteção individual que a pessoa deve ter. Além disso, ele trabalha os diagnósticos diferenciais em relação às doenças, Zika, chikungunya, dengue, para ele poder diagnosticar, orienta os protocolos, quais exames solicitar e o modo de tratar e orientar essa população. A gente precisa tentar disseminar, acho que quanto mais a gente disseminar a informação, é onde a gente vai ter melhores respostas. Os cursos são de graça, realizados à distância pela internet e fazem parte do Plano Nacional de Enfrentamento ao Aedes aegypti e à microcefalia, um programa do governo federal. Além de profissionais de saúde, alguns treinamentos são voltados também para militares e a população em geral. Para mais informações, é só acessar o site do Ministério da Saúde. 499 moradias do programa Minha Casa Minha Vida foram entregues hoje para famílias de Luziânia, município de Goiás. A entrega foi feita pelo ministro das Cidades, Gilberto Kassab. Os imóveis do condomínio Jardim São Paulo são para famílias com renda mensal de até R$ 1.600. De acordo com o governo, 2 mil pessoas foram beneficiadas e os investimentos chegam a R$ 29 milhões de reais. Foi anunciado hoje o novo ministro da Justiça ao vivo do Palácio do Planalto. O repórter Paulo La Sálvia tem mais informações. Olá, Paulo, boa noite. Olá, Ricardo, boa noite. Boa noite a todos que nos assistem na TV NBR. O novo ministro da Justiça é o subprocurador federal José Eugênio Guilherme de Aragão. Ele é formado em Direito pela Universidade de Brasília, tem mestrado no exterior em Direitos Humanos e está realizando doutorado em Direito Internacional Público. Como entrou para o Ministério Público Brasileiro em 1987, antes da Constituição de 88, não precisa se submeter a regra constitucional que proíbe que membros do Ministério Público tenham outras ocupações além do magistério. Em nota, a presidenta Dilma Rousseff agradeceu o compromisso e desprendimento de Wellington César Lima e Silva à frente da pasta da Justiça. O procurador do Estado da Bahia, Wellington César Lima e Silva, ficou 11 dias à frente do Ministério da Justiça e teve que pedir demissão nesta segunda-feira a partir de decisão do Supremo Tribunal Federal. Voltamos com você no estúdio, Ricardo. Obrigado, Paulo. Boa noite para você. A partir do dia 4 de abril, brasileiros que enviaram recursos de origem legal ao exterior sem declarar vão poder regularizar a situação na Receita Federal. A medida, que integra as iniciativas do governo federal para o reequilíbrio da economia, deve gerar cerca de 21 bilhões de reais. Brasileiros que enviaram recursos legais ao exterior até o dia 31 de dezembro de 2014 e que não declararam a Receita Federal têm até o dia 31 de outubro deste ano para regularizar a situação. Podem ser repatriados recursos em contas bancárias, bens e direitos como imóveis e ativos como marcas e patentes. Podem aderir ao programa pessoas físicas e jurídicas desde que não tenham condenações de crimes tributários como sonegação fiscal, lavagem de dinheiro e contra a ordem previdenciária. Não podem participar do programa pessoas que ocupam cargos públicos por eleição,
cargos de chefia ou direção na administração pública até 13 de janeiro de 2016, além de cônjuge e parentes de até segundo grau. O contribuinte tem que pagar 15% de imposto de renda sobre o valor repatriado e outros 15% de multa. Os valores que estão nessas condições, com a data de corte de 31 de dezembro de 2014, eles têm agora a oportunidade de regularizar a sua situação perante a Receita Federal. Eles vão declarar espontaneamente que têm esses recursos e vão pagar 15% a título de imposto e 15% a título de multa. A arrecadação vai depender do número de contribuintes que vão aderir ao programa. A Receita Federal trabalha com o que está estipulado no orçamento da União, que é arrecadar 21 bilhões de reais com a repatriação de bens. Aumenta o limite máximo do crédito consignado para os servidores públicos federais. O valor máximo das consignações vai passar a 35% do salário. 5% devem ser usados exclusivamente para cobrir despesas com cartão de crédito. O crédito consignado é um tipo de empréstimo com parcelas descontadas diretamente na folha de pagamento do trabalhador. Por ter essa garantia do pagamento, a modalidade apresenta juros mais baixos. De olho na recuperação econômica, o governo federal vai diminuir as taxas de juros para a utilização dos fundos constitucionais para as regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste. Com juros menores, o governo estima que as contratações de empréstimos nestes fundos devem chegar a 26 bilhões de reais neste ano. Para financiar desde grandes obras em infraestrutura até um pequeno negócio, empresários que moram nas regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste podem recorrer a fundos regionais. São eles os fundos de desenvolvimento e os constitucionais. Esses fundos financiam projetos e cobram taxas inferiores às do mercado. E para incentivar ainda mais o desenvolvimento local, o governo federal diminuiu as taxas de juros. A expectativa é que os fundos, cumprindo a sua missão, possam participar nesse momento de retomada do crescimento, que possa trabalhar aí na aplicação dos recursos para a geração de emprego e renda da população e também combater a desigualdade social. A nova regra vale para grupos empresariais que tomarem empréstimos até o fim de 2016 ou que tomaram financiamentos entre janeiro e março deste ano. A renegociação pode ser feita em bancos oficiais, como o Banco do Brasil, a Caixa Econômica Federal, o Banco do Nordeste e o da Amazônia. Um exemplo é a redução para investimentos em infraestrutura. A taxa de juros caiu de 12,75% para 10,5% ao ano. Os fundos são alimentados por repasses do governo. No caso dos constitucionais, eles recebem a cada ano 3% do que é arrecadado com o imposto de renda e o imposto sobre produtos industrializados. Para o Ministério da Integração Nacional, que também administra os fundos, a expectativa é movimentar o maior volume de recursos neste ano. Temos uma expectativa de contratação em todo o ano acima de 26 bilhões de reais. É o que nós estamos estimando aí para esse ano de 2016. Obviamente, isso vai depender também da arrecadação, porque esses fundos, eles têm, o fundo constitucional, ele tem uma vinculação direta com o valor arrecadado de IPI, imposto de renda. Na segunda semana de março, a balança comercial registrou resultado positivo de mais de 800 milhões de dólares. No período, as exportações passaram dos 3 bilhões de dólares e as importações registraram 2 bilhões e meio. Os dados foram divulgados hoje e mostram que as exportações de produtos básicos cresceram 2,9%, puxadas pela soja, petróleo bruto, milho, minério de ferro, café e carne bovina. Cada vez mais as mulheres conquistam o mercado de trabalho e muitas delas estão escolhendo profissões que antes eram consideradas exclusivas dos homens. É o que mostra uma pesquisa do IPEA que analisa a participação feminina no mercado de trabalho entre os anos de 2004 e 2014. Eu conversei com duas dessas profissionais. O alarme no quartel do Corpo de Bombeiros de Brasília convoca para mais uma missão a equipe da Major Nilza e da Cabo Aline. As duas têm uma rotina de treinamento físico e de tarefas que exigem concentração e condicionamento. Nilza conduz o helicóptero e é responsável por um trabalho que enche de orgulho a filha de 8 anos. A minha filha sempre teve orgulho, né? Às vezes ela sente a ausência, né? A gente tira bastante plantão, ela sente a minha falta, principalmente porque são 24 horas de serviço, mas sempre que eu cheguei
em casa, ela pergunta: mãe, você salvou vidas? Você salvou alguém? E aí ela fica muito orgulhosa quando eu digo que sim, salvei vidas. A Cabo Aline é tripulante. O tripulante operacional, ele vai estar auxiliando o piloto num pouso, numa decolagem, numa área restrita. Também está auxiliando a guarnição, o médico, o enfermeiro para o salvamento da vítima. As duas contam que quando chegaram ao quartel encontraram limitações típicas de uma corporação de maioria masculina, como a falta de alojamento para mulheres. A Major Nilza também relata outras situações delicadas. A gente treina uma pane hidráulica, que a gente fica sem assistência hidráulica nos comandos, os comandos ficam pesados e exige um pouco mais de força. E aí já ouvi em curso, né, mas as mulheres não conseguem sair de uma pane hidráulica. E não é verdade, com treino a gente consegue também. A Cabo Aline e a Major Nilza têm curso superior e passaram por treinamento específico para trabalhar no resgate aéreo da corporação. Traduzem o perfil da mulher que está no mercado de trabalho, que tem na média mais tempo de estudo que os homens. Dados da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios mostram que em 2014, considerando a população ocupada com 16 anos de idade ou mais, quase 20% das mulheres tinham ensino superior completo. Entre os homens, 11% tinham concluído a universidade. O estudo mostra ainda que de 2004 a 2014, o rendimento médio da população brasileira ocupada cresceu aproximadamente 50% acima da inflação. E o aumento para as mulheres foi maior do que para os homens. Apesar disso, a diferença salarial entre homens e mulheres que trabalham na mesma empresa e têm a mesma função ainda persiste. As que estudaram até o ensino fundamental receberam, em média, R$ 7,15 por hora. Homens com a mesma escolaridade receberam 24% a mais, R$ 9,44. Por isso, o Ministério do Trabalho e Previdência Social pretende desenvolver ações para reduzir esta e outras desigualdades, é o que afirma o ministro Miguel Rosseto. Dar continuidade, portanto, a este objetivo permanente de construirmos e disputar uma sociedade de iguais, que é capaz de valorizar as diferenças e de que é capaz de encontrar beleza nas diferenças, mas que é capaz de recusar as desigualdades de gênero, de raça no nosso país. O assunto agora são os Jogos Olímpicos e Paralímpicos do Rio de Janeiro. Hoje foram realizadas mais vistorias às obras de espaços que vão ser usados nas competições. O ministro do Esporte, Jorge Hilton, esteve no Parque Olímpico e na Vila dos Atletas, onde a maioria das delegações esportivas vai ficar hospedada. O coração dos Jogos do Rio de Janeiro, o Parque Olímpico, já está com todas as obras na reta final. O ministro Jorge Hilton visitou nesta segunda o Estádio Olímpico de Esportes Aquáticos, que fica dentro do parque, onde os últimos retoques estão sendo feitos. O investimento é do governo federal e soma mais de 225 milhões de reais. Jorge Hilton falou sobre o acompanhamento da entrega das instalações. Todas elas estão sendo acompanhadas. Essa semana nós teremos ministros vindo ao Rio de Janeiro e eu estarei recepcionando. Aliás, desde a semana passada que a gente tem recebido aqui, cada área que atua na Olimpíada tem vindo acompanhar de perto para ver exatamente não só a evolução, mas aquilo que precisa ainda ser resolvido. O Estádio Olímpico de Esportes Aquáticos será desmontado depois dos Jogos. A gente já está definindo se vamos levar para outra cidade brasileira ou aqui mesmo na cidade do Rio, na região metropolitana. Além do prefeito do Rio, Eduardo Paes, a presidenta da Caixa Econômica Federal, Miriam Belchior, também acompanhou a visita. A Caixa financia em mais de 2 bilhões de reais a construção da Vila dos Atletas, um empreendimento privado onde se hospedarão cerca de 17 mil pessoas das delegações esportivas. A gente foi visitar a Vila dos Atletas, né? Já visitamos um dos apartamentos decorados. Eu estive aqui há um ano atrás, então muito bom ver esse resultado. A gente acompanha, né, Eduardo? Mas acho que estamos entregando aquilo que a gente prometeu quando a gente fez a candidatura, até mais. O Brasil acho que vai, assim como fez bonito na Copa do Mundo, vai fazer bonito agora nas Olimpíadas. O ministro-chefe da Casa Civil, Jax Wagner, participou hoje da reunião de coordenação política no Palácio do Planalto e falou sobre as manifestações realizadas ontem. Foi uma manifestação vigorosa,
evidentemente também o reconhecimento que ela foi uma manifestação talvez das últimas a mais produzida com o envolvimento de federações, de empresas, etc, etc, que não tira o valor, só estou falando isso para contextualizar. Uhum. É, a comparação, por exemplo, com as diretas eu acho absolutamente indevida, porque nas diretas ninguém patrocinou. Quem patrocinou foi o próprio povo indo para a rua, que havia uma causa, que era a causa da democracia. Então, tentar comparar no jogo já da democracia estabelecida com a produção que teve, com o investimento que teve de federação de empresário, tem nada a ver uma coisa com outra. Eu acho que são naturezas totalmente, numericamente, não sei se o número foi igual, um pouco maior, um pouco menor, mas do ponto de vista motivacional é totalmente diferente. Impeachment não é remédio nem para impopularidade, nem para crise econômica. Mas impeachment é previsto claramente, por isso que no impeachment, que também é uma péssima comparação, do ex-presidente Collor de Mello, havia efetivamente um caso de corrupção vinculado à presidência da República, que não é o caso em torno da presidenta Dilma Rousseff. Jacques Wagner também destacou que o governo vem trabalhando pela retomada da economia. Você tem um processo que é de baixa da atividade econômica, evidentemente que há um mau humor no comércio, na casa das pessoas, nas famílias. Então, esse é o único remédio que eu acho que tem que ser feito, e esse remédio está sendo pensado. Em março a gente vai manter o anúncio pelo ministro Nelson Barbosa de várias medidas que estão sendo preparadas. É óbvio que tem um componente ético do combate à corrupção, que na minha opinião é sempre bem-vindo, desde que não jogue água suja com a criança na rua. A criança que eu chamo é a atividade econômica do Brasil. Eu considero que trabalhar para a transparência na relação público-privada é sempre muito bem-vindo. E o ministro comentou ainda as articulações do governo sobre o processo de impedimento que deve ter o segmento encaminhado esta semana pelo presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha. Quem está reunindo os ministros, está reunindo as lideranças políticas, porque a depender da decisão do Supremo, se sai ou não sai na quarta-feira, eu acho que sai na quarta-feira, pode começar o processo. Então, nós vamos ter que cuidar da montagem da comissão e depois conversar com todo mundo. E eu tenho, na minha opinião, tenho tranquilidade de dizer que a gente tem tudo para barrar esse processo ainda na Câmara. O ministro-chefe da Casa Civil destacou a importância do diálogo na política para a superação dos problemas do país. Eu acho que tem que sempre se conversar, porque eu insisto, a pauta impeachment não é a pauta da solução econômica, porque os problemas continuarão se a gente não conseguir adiantar na votação que a gente precisa. Então, eu prefiro discutir com a oposição, sei lá, uma agenda Brasil, uma agenda emergencial para o Brasil, que eu ouço alguns falando de governo de coalizão. Antes de falar de coalizão, tem que saber qual é a agenda mínima que há de concordância, porque você não junta sem saber para quê. Então, primeiro você teria que saber para quê e, portanto, discutir uma agenda mínima para a gente votar no Congresso, porque se a única agenda que vai rodar no Congresso, eventualmente, se é a agenda da comissão que vai julgar, aí realmente nós estamos apostando em piorar e não em melhorar. E a Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República também emitiu notas sobre as manifestações. De acordo com o texto, a liberdade de manifestação é própria das democracias e deve ser respeitada. A nota afirma ainda que o caráter pacífico dos eventos demonstra a maturidade de um país que sabe conviver com opiniões divergentes. Também no fim de semana, a presidenta Dilma Rousseff divulgou notas sobre os atos de vandalismo cometidos contra a sede da União Nacional dos Estudantes, a UNE, em São Paulo. Para a presidenta, trata-se de uma ação violenta que confunde o debate político saudável com a disseminação do ódio. Dilma afirma que ações como essas prestam um enorme e preocupante desserviço ao país. A presidenta lembrou ainda que o Brasil lutou por muitos anos para restabelecer a ordem democrática e que o que se viu na sede da UNE foi um gesto de intimidação gratuita e uma afronta à democracia. A Grande São Paulo e algumas cidades do interior do estado foram atingidos por fortes chuvas nos últimos dias. O temporal causou deslizamentos de terra, alagou ruas e deixou pessoas desabrigadas. No último sábado, a presidenta Dilma Rousseff sobrevoou parte da região. Do alto, dá para perceber a dimensão dos estragos causados pela força da água.
Neste sábado, a presidenta Dilma sobrevoou a cidade de Franco da Rocha, na Grande São Paulo, e também se reuniu com o governador Geraldo Alckmin e os prefeitos da região. Independentemente do que cada um de nós acredita, pensa, né, defende, que partido político que nós somos, nós temos, diante das necessidades da população, de nos unirmos. Eu acho que esse gesto aqui hoje, ele fala mais do que qualquer discurso que eu faça. Nós estamos aqui com o governador, os prefeitos, independentemente, não perguntamos para ninguém, nem ninguém nos perguntou o que, que acreditamos, o que, que queremos. Queremos isso. É uma área de risco, nós temos de agir em conjunto, nós temos obrigação em relação ao povo dessa região. Em alguns locais, choveu o volume esperado para todo o mês de março. As chuvas causaram deslizamentos de terra, alagaram ruas e deixaram pessoas desabrigadas. Muitas famílias tiveram que ir para abrigos. A presidenta Dilma visitou o abrigo e conversou com vários moradores. Essa é uma das famílias que encontram por ali um lar temporário. Eles estão dando apoio, deram leite para as crianças, roupas, fraldas, e estamos aguardando até a segunda ordem aí. Em Roraima, o problema são as queimadas. 4 unidades de conservação estão ameaçadas pelo fogo. A situação é mais crítica no Parque Nacional do Viruá. As 4 unidades de conservação ameaçadas pelo fogo em Roraima são a Estação Ecológica de Caracaraí, a Floresta Nacional de Roraima, a Floresta Nacional de Anauá e o Parque Nacional do Viruá. De acordo com o ICMBio, o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, a situação é mais grave no Parque Nacional do Viruá. Lá, o incêndio já queimou cerca de 20% da área total do parque. Para combater o fogo e preservar as florestas no local, foi montada uma base de operação. Cerca de 70 pessoas, entre brigadistas e bombeiros militares, estão trabalhando na operação no Viruá. A equipe é apoiada por 2 aviões-tanque e 2 helicópteros, além de caminhonetes. Segundo o coordenador de emergências ambientais do ICMBio, a principal causa dos incêndios nas unidades de conservação é o fogo ilegal usado para o desmatamento. O fogo está vindo todo da região de expansão agrícola e urbana e também por conta de agropecuária. Então, nessa época do ano, o ideal é não se utilizar fogo, não começar o fogo para que ele não tenha o risco de ir para incêndio. Nós temos que lembrar que nessa época do ano, a utilização do fogo não está autorizado pelos órgãos ambientais competentes. Então, qualquer fogo que se utilize, ele é ilegal, consequentemente passível de autuação, prisão, caso em flagrante, e também de embargo da área. E segundo o ICMBio, este ano a seca em Roraima está mais intensa do que em anos anteriores por causa do fenômeno climático El Niño. Em todo o estado, só nos primeiros 10 dias de março, foram identificados 619 focos de calor, número bem acima da média para o mês inteiro, que é de 565 focos. O NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite, até amanhã e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.